Boston Bombing. É possível imaginar a mente maléfica de uma pessoa que faça uma coisa dessas, matando inocentes, matando crianças, amputando membros, ferindo tanta gente. Quando nós ensinamos princípios de civilidade e de boas relações humanas no método de Rose, nós temos a esperança de que esses ensinamentos, estas propostas de educação possam atingir um dia toda a humanidade. No dia em que as pessoas voltadas a atrelamentos políticos ou religiosos compreenderem que os conflitos e os confrontos não levam a nada, e não levam, porque se levassem, o Oriente Médio já teria resolvido os seus problemas há 2000 anos. No dia em que compreenderem que apenas o diálogo, apenas a compreensão pode nos levar a uma solução real e definitiva, nesse dia nós estaremos livres da barbárie do terrorismo.